Vossa Excelência estar ocupando a presidência nesse momento, exatamente que é um momento muito importante. Desde 2011, nós estamos sob a égide da Década Mundial das Ações de Segurança Viária, que objetiva reduzir em 50% o número de acidentes, de mortes e lesões no trânsito. E o Brasil pouco fez nesse período, senhor presidente. E esse projeto é uma resposta, porque é necessário, o trânsito é feito por municípios, estados e a União, mas cada um trabalhando na sua lógica, cada um trabalhando na sua linha. O que nós estamos estabelecendo aqui com esse Plano Nacional de Mortes e Lesões no Trânsito é estabelecer metas, é estabelecer números para que nós possamos atacar, na realidade, o objetivo principal, que é essa redução. E como atingir essa redução, como reduzir o número de mortes e lesões, como melhorar o trânsito desse país. Esse esforço está de parabéns o meu partido, PSB, através do deputado Beto Albuquerque, deputado Folito. Eu quero mais uma vez registrar e agradecer também ao presidente dessa casa, deputado Rodrigo Maia, pela oportunidade de trazer, pela sensibilidade de trazer ao plenário, junto com os demais líderes, um projeto dessa natureza. Ele vai revolucionar, porque nós vamos começar a dar números, nós vamos começar a dar nome, vamos estabelecer quais são as metas que cada estado, cada município terá que utilizar para acabar com essa tragédia no país. Parabéns, senhora presidente Cristiane Arede, pelo trabalho, pela dedicação e pela nossa luta aqui em favor de um trânsito mais seguro.